Aperta ele e segura lá na parede. Salve o suficiente. É, salve o suficiente. O que é salve o suficiente? Que não. E aí, o cartão tá sem saldo. Tá sem depósito nele. Sim. Pra o validador liberar. Saldo? Nem nada. Oi? Oi, que bom. Tá. Talvez no dia primeiro, pouco tempo.